Boa noite, tudo bem? Boa noite, Argélia, tudo bem? Tá me escutando aí? Oi, você, tá me vendo? Tô te vendo. Ah, então tá bom. Então tá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Hoje nós vamos começar nossa receita. Boa noite, pessoal que tá lá no YouTube também conectado, né? Hoje a gente tem várias dicas para dar aqui para vocês das nossas receitinhas, né, Jesus? É, não esquece de dar o like, né? Dar um like, fazer os comentários, vamos fazer esse negócio viralizar aí. Com Jesus certeza, Guedes. né? Dê seu like lá na nossa página, no Sistema Legacy Team, todas as receitas ficam lá e a gente também tem uma página do Telegram, onde a gente posta as receitas. E hoje quem vai estar compartilhando a receita aí com a gente é o Jesus, diretamente lá de São Paulo. É, Então, pessoal, boa Jesus, noite, conta né? para a gente seu resultado e o que que você vai fazer para a gente hoje aprender. Então, vamos lá. Então, meu nome é Jesus Ramalho, sou aqui de São Paulo. Eu uso a nutrição da Herbalife há 18 anos, sou apaixonado pelos produtos. Esse é meu último resultado, né? Eu reduzi 7 quilos aí em mais ou menos 90 dias. Então, às vezes, assim, os amigos falam assim, ah, mas você é magrinho, não precisa usar Herbalife. Aí eu me descuidei por um tempinho só para ver que, ó, se você continuar comendo as gordices que tem pela vida aí, você ganha peso rápido. E aí fiz um desafio de 90 dias, né? Então, no objetivo aí, cada ano que passa eu melhoro meu nível de foco, concentração, para melhorar o resultado. Mas isso aí, a nutrição da Herbalife é incrível, né? Eu fiz 45 anos ontem. Ontem não, antes de ontem, né? Mas me sinto com 25 ainda, com muita energia, Parabéns! com. E é isso aí. E aí, eu vim numa época que a gente tomava só os shakes, a gente só sabia fazer os shakes. E agora a gente tem a oportunidade de fazer várias receitas usando a nutrição da Herbalife. E depois que a Herbalife criou o Nutrev, né, que é esse produto incrível aqui, que eles é um produto à base de proteína isolada de soja. Então, ele tem várias vitaminas e minerais. E a gente aprendeu a fazer várias receitas com ele, vários bolinhos, o waffle. Várias coisas que você usaria farinha de trigo, farinha de amêndoa, qualquer outro tipo de farinha, dá para você fazer com esse produto aqui, tanto receitas doces quanto salgadas. E aí a Gélia me perguntou, ah, você tem uma receita nova, tal. Aí eu falei, Gélia, aqui a gente no espaço, os clientes pedem muito o waffle doce salgado, e os bolinhos que eu faço, os que mais vendem são os de chocolate, assim, é campeão de vendas, assim, o pessoal pede todo dia para levar para comer à tarde. Aí eu falei para ela assim, ah, dá para fazer um formigueiro. A gente faz com a massinha, o shake, sei lá, baunilha, e aí coloca umas gotinhas de chocolate dentro. E aí eu falei, olha, dá para fazer com um produto que é muito bom, que é um produto proteico que a Herbalife tem, que é o Protein Crush, que é são aquelas, parecem umas gotinhas de chocolate, né? E a diferença é que é baixa caloria, alto teor de proteína, e aí dá para dar aquela crocância no bolinho. Então, assim, quando você vai assar a massa, ela não vai ficar toda branquinha, como aquelas massas feitas com farinha de trigo, mas vai ficar umas pontinhas de chocolate ali. Então, eu vou fazer para vocês ao vivo, bem rapidinho. Posso fazer já, né, Agélia? Eu vou te deixar separado aqui, para Pode vocês sim. entenderem, para a gente ganhar velocidade aqui no. Vocês vão precisar de um ovo, tá? Um ovo grande. Então, eu vou pegar o ovo aqui, colocar aqui para vocês. Então, a gente vai precisar aqui de um ovo. E eu já deixei os ingredientes, depois a Argélia vai digitar para vocês. Eu já deixei separadinho aqui para ficar mais fácil. Mas são 3 colheres, eu uso 2,5 colheres do shake, sabor baunilha. Então o ideal é quebrar o ovo primeiro, né? Para você não correr o risco de perder aqui os produtos. E aqui nesse outro potinho eu deixei já as doses do Nutrev, que são 3 colheres do Nutrev, né? E o fermento que eu já coloquei aqui já, tá? Então isso aqui você vai usar de produto da Herbalife para fazer os bolinhos. E eu coloco a água aqui. Deixa eu pegar só a espátulazinha. E aí eu coloco a Jesus, água. quanto de royal que você usa de fermento? Olha, eu estou usando aquela colherzinha de trás do chá. Eu comecei a colocar, às vezes, aquela pequenininha. E às vezes o bolinho não crescia tanto. Aí eu comecei a colocar aquela pequenininha, só que maior, sabe? Da colher de trás, né? Que seria essa daqui, ó. Essa maior aqui, ó. A partir de 2,5. Eu tava usando essa daqui e não tava
crescendo, aí uns bolinhos saíam menores. E de água você usa quantos ml? Então, vai no olho. Assim, a olho, só porque depende muito da como que é a clara, se o ovo é grande, se o ovo é pequeno. O importante é a massinha ficar homogênea, né? Que eu vou misturar aqui, vocês vão perceber. Então, tem essa diferença do ovo que, às vezes, no início, a gente não se atenta quando começa a fazer, porque, às vezes, o ovo é maior, aí, às vezes, é menor. E outra, se você também colocar, separar a gema da clara e bater a clara em neve e depois misturar, com certeza, ele vai aumentar um pouco o volume, né? Isso. Então, assim, você vai aprendendo, né? Quer fazer rápido, quebra o ovo, bate ali... Coloca os produtos. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Já tá, ó. Rapidinho, ó. Já que eu já coloquei tudo junto. É receita masculina, não perde muito tempo, não. É pá, pá, pá. Meu, ó. Aí, ó, tá vendo? Ele não tá aguado, né? Ó, tá dando pra ver aqui? Não tá aquela coisa assim. Toma cuidado pra não colocar muita água, senão ele vai ficar aguado. Aí, agora, eu vou colocar aqui nas forminhas. Eu já deixei as forminhas de silicone aqui, tá? Então, as forminhas de silicone, eu já untei as forminhas de silicone, que eu gosto de untar porque senão gruda. Aí, o que eu vou fazer aqui agora? Agora que eu lembrei. Eu já vou colocar o Protein Crush, né, que é esse daqui. Só que eu já deixo num potinho. Eu deixo num potinho, é ao vivo, né? Eu deixo num potinho para ficar mais fácil para pegar. Então, vamos lá. Ó, você vai usar o equivalente a mais ou menos... Se você quiser colocar... 7 gramas de proteína vão ser 2 colheres, tá? Eu vou fazer ele bem proteico, 2 colheres do Protein Crush. Aí vamos misturar aqui para já ficar no meio da receita, tá? Então, esse que é o tal do formigueiro. Parece umas formiguinhas aqui. Ó, tá dando para ver a massa aqui agora como ficou? Deixa eu ver onde que tá a câmera aqui. Aqui, tá vendo? Tem umas bolinhas aqui de chocolate dentro. Aí é o seguinte, essas bolinhas de chocolate, elas não ficam docinhas assim. Então, para quem é mais formiguinha, eu desenvolvi uma receita assim um pouco plus, mas só recomendo para quem tá aí no seu peso ideal, tá fazendo atividade física, sabe? Eu pego 2 colheres aqui para colocar aqui nas folhinhas, tá? Então, eu só recomendo fazer essa receita com esse adicional aqui que eu vou fazer. Se você estiver treinando, se você já está no seu peso ideal, porque senão é um pouquinho mais de calorias e um pouquinho mais de coisa docinha, né? E não é Herbalife, então se não for Herbalife 100%, ó, se fosse só o que está aqui, já é 100% praticamente Herbalife, a não ser o ovinho, né? Mas você tem uma nutrição bem mais equilibrada. Agora... terminar aqui de colocar. Eu vou mandar para a Gélia depois para Curitiba esses bolinhos aqui para ela. Ficou super bonitinho. Então, isso que o Jesus, agora, ele fala, ele é meio formigão, né? Ó, na verdade, as minhas clientes são mais, eu sou mais ou menos. Mas aqui, ó, eu comprei esses chocolatezinhos aqui, que são chocolates, gotinhas de chocolate. Então, vou colocar aqui um pouquinho em cima aqui, para deixar mais gostoso ainda. Ó, vamos lá. Porque esse chocolatezinho vai derreter. Mas lembrando que a gente tem aqui os da Herbalife para ajudar aqui na nutrição, com mais proteína. Então pronto, ó. Aqui os bolinhos já estão... Tá, dá para vocês verem aqui? Tá dando para ver aí, Argélia? Dá sim, tá com uma cara boa, hein? Agora eu vou colocar aqui na air fry, pra ir assando rapidinho. Eu coloco 10 minutos, 190 graus. Então é bem prático de fazer, né? Preparar. Rapidinho, tá vendo? Não demorei nem, se for ver assim, se eu estivesse conversando aqui, explicando, menos de 5 minutos eu faço a receita, em 15 minutos a receita tá pronta. Aqui no espaço eu faço muito, o pessoal às vezes pede assim um shake e fala, ah, Jesus, já faz um bolinho para mim. Aí eu tenho algumas clientes que já estão acostumadas, assim, elas vêm almoçar e aí elas até pedem cedo, já faz os bolinhos que eu quero levar para comer à tarde. Aí, normalmente essa receita, eu consigo fazer 5 bolinhos,
Então, são 5 bolinhos. Se a gente for contar em termos de... com 100% da nutrição da Herbalife, a gente está falando aí de 210 calorias. E aí, com ovo, vai um pouquinho a mais, mas também, em compensação, ganha mais 6 gramas de proteína, tá? E com esse Protein Crush aqui, como eu coloquei 2 colheres, a gente está falando de bolinhos que tem mais de 30 gramas de proteína, tudo. Então, é super... super proteico, então dá para comer 2, 3 bolinhos desse como um lanche. Então, isso é legal. Aí, assim, eu estava até trocando uma ideia com o Jesus, né, em relação às gotas de chocolate, se você quer usar. Então, tipo, você pode comprar em casas de que vendem utensílios, tipo granola, castanha, às vezes tem que eles vendem, você pode comprar uma pequena quantidade, não precisa comprar um pacote de 1 quilo, né? E teve esse daqui também, que é do dois frades da Nestlé, né? Que são gotas de chocolate, mas assim, também não são... o valor, assim, também não é tão caro, mas também não é tão baratinho. Um pacotinho desse tem em torno de R$ 8, mas vai durar bastante, né? Então, assim, se você puder comprar granel, não for usar muito, vale a pena, porque daí também não fica lá parado, né? E você também não corre o risco de querer comer, né? Então... E aqui eu fiz um bolo com a mesma receita do Jesus, só que aqui, ó, foi um bolo mesmo, olha só. Então, usei shake de baunilha, o Nutreve, o ovo e água. Eu vou cortar ele aqui para a gente ver como é que ficou, e o crunch, né? Então, o nosso bolo formigueiro, e daí eu fiz aquele... creme de... O nosso flanzinho, que eu peguei metade do flan e fiz a cobertura. Então, olha só como ficou. É isso mesmo. Uma massa delícia. Fica baunilha. Eu vou ver como vai ficar aqui na air fryer, aqui, mas fica branquinho. Ele queima por cima, né? Porque na air fryer ele vai queimar por cima. Então, olha só, cresceu bem, coloquei 2 medidas daquela de que o Jesus falou de Royal. Então, e coloquei o crunch, deixa eu ver quantas colheres. Ô, Adélia, mas esse bolo aí você fez com quantas doses? Colheres de crunch. E para ficar mais docinho, eu coloquei 5 de shake, 10 de Nutreve. Então, esse bolo é como se fosse... Dá para você fazer lanche para 4 dias, se você pensar assim. Ou você faz esse bolo para a família toda, porque eu coloquei 2 ovos, coloquei como se fosse 2 porções de shake, né? Seria o Nutreve com o shake e 2 ovos. Então, na verdade, assim, você pode... Se você quer comer sozinho o bolo inteiro, você pode comer em 3 a 4 dias. Então... É legal que fica muito gostoso. Quer dizer, eu não experimentei ainda, né? E para ficar mais adocicado, eu usei 2 colheres de sopa de açúcar mascavo. Ficou bom. Ele ficou bem molhadinho. Então, é super fácil de fazer. E assim, se ele queimar um pouquinho, que foi o caso do meu... Não tem problema, você pode até tirar o queimadinho, daí você faz essa calda em cima com um pouquinho de... pode ser 1 colher de Nutreve com 1 colher de shake, água quente, dissolve e faz essa cobertura. Ou já deixa pronto na geladeira, né, um flan no dia anterior... E usa metade do flan. Eu usei metade do flan para fazer a cobertura aqui, ó. Deu certinho. Então, ficou muito gostoso. As formiguinhas estão ali. Então, é muito fácil de fazer e fica realmente uma delícia. Complementando a energia, é assim. Se você que está assistindo a gente aí, se você tiver shake em casa de milho, a receita é a mesma, dá para você fazer com shake de milho. Se você tem um shake de morango, dá para fazer. A receitinha basicamente é a mesma. E nutricionalmente o seu corpo vai se beneficiar disso daí. A gente acaba falando essas coisinhas assim, bolinho formigueiro,
bolinho de chocolate, não sei o que, não sei o que, mas a receita básica é a mesma. Se vocês aprenderem esse conceito aí das 3 colheres do shake, as 3 colheres do Nutrev, que são a parte da nutrição da Herbalife, acrescentar agora o Protein Crush como uma forma de acrescentar proteínas no seu bolinho. E aí essa coisinha do chocolate, de repente assim, fazer uma caldinha de fruta, se você faz alguma coisinha assim para incrementar, isso aí é para você diversificar a sua experiência, vai. Então, mas se você aprender a fazer essa receita básica, 3 colheres de Nutrev, 3 colheres do shake, aí se você quiser fazer uma caldinha, reserva 1 colher do shake ou faz uma caldinha a mais, né? Usa as 3 colheres e 3 colheres. Eu falo 3 colheres porque assim, quando eu vou fazer o shake aqui, eu uso 3 colheres dessa aqui raspadinhas, que a gente já pesou, dá 26 gramas. Então eu não fico fazendo 2,5, como tá lá no rótulo lá, eu faço 3 colheres e aí é assim que eu faço as minhas receitas. Então a mesma receita é para você fazer o waffle. Então essa receita ela é uma receita coringa e você faz muita coisa com ela. Tá? Que mais que dá então, pra assim, gente... a ideia é isso, por exemplo, que nem assim, se quer fazer na forma menor, não tem problema, divide em um monte de forminhas e faz. Às vezes, se você não tem, por exemplo, assim, se tiver o bolo, você vai querer comer o bolo inteiro. Então, faz em formas menores, né? Para não correr esse risco. Senão, você vai querer comer o bolo inteiro. Então, assim, ó, outra coisa que eu fiz. Se você quer aproveitar o forno, eu fiz esse bolo, né? O Jefferson me falou a receita. Daí eu falei, então eu só vou aumentar a receita e vou fazer como se fosse para 2 shakes e complementar um pouquinho a mais, né? Eu já aproveitei e fiz mais esse bolo aqui, ó, de banana, shake de banana no treve. E daí, como que eu fiz? Eu fiz na forma menor, uma forminha menor, e fiz esse daqui naquela de bolo inglês. Sim. Aí você já aproveita o forno, né? E daí amanhã, esse aqui eu fiz, depois eu vou estar passando a receita também. Esse aqui eu usei banana, usei aveia. E esse daqui, que eu fiz aqui em cima, ele não é granola, ele é uma proteína texturizada, né? Que comprei assim a granel, daí ela tem semente de abóbora, gergelim e tal, que dá tipo aquela crocância também. Então, assim, tenta usar coisas que sejam menos, que não tenha muito açúcar, né? Que nem eu tô evitando de comer farinha, essas coisas. Então, é legal que você tem que fazer, substituir. Esse deve ter ficado gostoso, porque daí eu coloquei uma parte da massa, duas fatias de banana cortada no comprimento no meio, e daí mais a outra parte da massa e só uma rodelinha de banana ali, ó, bem no meinho para decorar. Então, não tem assim uma quantidade grande de banana e pode comer como um pré-treino também, né? Então, isso aqui é legal. Vou estar postando depois para vocês essas receitas também, que assim é um bolinho fácil, prático de fazer. Às vezes, assim, se o teu cliente, sei lá, de repente até. Esse aí eu usei um shake de banana, né? Mas pode usar de baunilha, pode usar de chocolate, fica gostoso. Pode colocar 2 colheres do shake, adiciona um pouquinho mais de farinha de aveia, aveia em flocos. Na verdade, assim, a diferença da aveia é que uma é mais grossa, uma é mais fina, né? Então, farinha de aveia, ela é mais fina. Aveia em flocos. Às vezes você não tem flocos finos. Bate no liquidificador, né? Então, assim, na verdade, tudo coisas que você vai aprendendo. Que para mim, eu achava que eu tinha que ter flocos grosso, flocos finos e farinha de aveia. Depois eu vi que é tudo a mesma coisa. Então, aí você, na dúvida, bate no liquidificador. Entendeu? E esse bolo aí também é muito fácil. Se você tá com pressa, coloca toda a massa no liquidificador, bate tudo junto e tá pronto. Então, é muito prático de fazer, né? Não tem tempo ruim.
Então, e a cerveja que a gente já tem. E aí, Jess, não está pronto ainda? Já está pronto já. Então, a gente está aqui conversando aqui, mas o bolinho já está ficando pronto. E até o pessoal aí, quem quiser saber fazer o bolinho de banana, tem uma receita aí também de um dia que eu fiz o bolinho de banana, super gostoso. Eu adoro bolo de banana, foi o primeiro bolinho que eu fiz. Aí depois fiz o de chocolate. Aí o de milho dá para você colocar, fazer com shake de milho, a mesma receita. E aí você coloca, quem tem gente que gosta de erva doce, aí eu já coloquei erva doce. Então assim, o de coco, você pode fazer com shake de coco, colocar mais uns pedacinhos de coco dentro, colocar coco por cima, fica uma delícia. Então, ó, dá para fazer vários tipos de bolinhos com a mesma receita, tá bom? Então, ó, já vai apitar a air fryer aqui agora, mas antes de apitar eu já vou tirar, porque já tá pronto, vou mostrar para vocês. E essa receita também, a gente pode optar por fazer com shake salgado também. Queria que você sentisse o cheirinho aí, Argélia. Deve ter ficado gostoso, hein? Vou pegar aqui um... É que tá super quente. Eu não vou conseguir comer assim logo de cara, assim, né? Mas vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, o bolinho dá pra vocês... Não sei se vocês vão conseguir ver aí na câmera, né? Vamos ver se dá pra ver aí na câmera. Dá? Dá. Vira só ele. Isso. Deixa eu colocar aqui na... Deixa eu colocar pra eu ver a minha câmera aqui. Se eu consigo... Aí, ó, vamos lá. Então aqui dá para você, ó, ó, a câmera tá aqui. Então vocês estão vendo aqui, ó, os chocolatezinhos, como é que ficaram? A massinha ficou branca. Opa, volta aqui. Volta aqui que eu vou te comer. Ó, então, a massinha ficou branca porque é de baunilha. E agora eu vou cortar aqui para vocês verem como é que ficou por dentro, tá? Ó. Nossa, o meu ficou um formigueiro gigante, hein? Ó, olha só que gostoso. Ó, tá, vocês estão ouvindo a fumacinha aqui? Ó. Uhum. A fumacinha subindo aqui. Nossa, então deixa eu experimentar para ver como é que ficou. Ó. Se você colocar esse chocolatinho dentro, ele meio que dá uma derretidinha assim. Uhum. Então, esse chocolate, ó, acabei de comer aqui. É que tá quente, eu gosto mais da massinha fria. Ah... O chocolate não dá crocância. O chocolate ele só vai adocicar um pouquinho mais a massa, vai deixar aquela sensação gustativa assim mais prazerosa. Mas o crunch ele vai dar a crocância. Ó, que delícia. Tá caindo tudo aqui agora. Gente, façam em casa. Ficou a coisa... Olha só que delícia, ó. Um pedacinho de chocolate aqui. Ok, dá pra ver direitinho agora, não dá? Saiu um formigueiro agora aqui. Então é isso aí. Então, é muito gostoso, né? É ter ficado uma delícia, né? Agora, tô falando de boca cheia. Tá uma delícia. Então é isso aí. Fácil de fazer. Façam, depois compartilhem. Quando se vocês fizerem, esse link fica gravado. Coloca lá nos comentários, eu fiz, ficou bom. Se tiver dúvida, manda uma mensagem pro seu coach. Mas é muito simples de fazer. Não tem muito segredo. Tá bom? Então, é isso aí. Realmente. Obrigada, tava uma delícia a receita, né? Foi legal que eu também me empolguei aqui, fiz um bolo grande, né? Hoje, quando... Aqui em casa, um pequenininho não dá, né? Porque o Yamada, ele gosta de comer, ele fala que eu preciso quantidade, né? Porque eu preciso treinar, tal, tal, tal. Então, é legal que você já pode fazer para a família toda uma opção de um lanche saudável. E isso que é legal, que o nosso Nutrev, ele substitui a farinha. Então, é saudável, não tem glúten, não tem lactose. E ele tem proteína, então o Nutrev, ele é muito gostoso. E até quando você for fazer alguma outra receita que vá leite, é legal que, por exemplo, assim, qualquer receita que você vai fazer, fala assim, 250 ml de leite. Se você não tem leite, você coloca a quantidade ali de Nutrev, 2,5 colheres para 250, é o quantidade como se fosse uma xícara de leite. Então, realmente, é muito fácil de fazer qualquer receita usando os nossos produtos, né? Se você
for fazer qualquer receita, pode estar substituindo o leite normal, em vez de você comprar pelo Nutreve, que é muito mais saudável, né? E é uma opção, de lanche maravilhosa. Então, segunda-feira que vem nós teremos uma receita aqui novamente, né? Depois a gente vai contar qual a receita será. Segunda-feira, 19 horas, anota aí para você estar conosco. E daqui a pouquinho, às 20 horas, a gente tem um momento saudável, né? Intestino, nosso segundo cérebro, com a Josefina Azevedo, é uma médica gastroenterologista, trabalha com endoscopia, tem especialização em nutrologia e é ortomolecular. Então, com certeza, vamos estar aprendendo muitas coisas, né? Então, se puder conectar, fale com a pessoa que te convidou. Se você não tem o link, ela vai estar passando para você. E a gente gostaria de agradecer a presença de todo mundo. E segunda-feira estaremos aqui, nesse bate-horário, 19 horas, né? Obrigada, Cris. Obrigada, Jesus. Um brinde para vocês aí. Nos vemos na próxima receita, hein? Isso aí. Boa noite a todos. E obrigada. Até segunda-feira. Tchau, gente. Tchau, tchau. Boa semana.